まれびし
立てるがよし。
Tá, beleza, eu corrompi. O equipamento será corrompido com Jean Rita e gota de podridão. Já corrompi, isso quer dizer o quê? Isso transformará o senso nada em um item corrompido. Deseja continuar? Sim. O item foi corrompido. Pronto, mas não diz o que que é. Agora vamos ver se eu tenho. Se o item está aqui corrompido, como ele falou. Tá corrompida, mas aí quer dizer o quê? Será que é pra mudar ali na parte de forjar? Ou... aliás, reforjar de repente? Beleza, deixa eu ver aqui. A parte de corromper só tem lá naquele mundo lá mesmo. Beleza. Irashai! Reforjar, deixa eu ver. Não aparece que eu corrompi. Quero saber mais. Itens etéreos, requisições, suplementos do espiritual. Itens etéreos. Itens etéreos. Universalidades são divinas. Itens etéreos são infundidos com o poder dos deuses. Embora possam muitas coisas em comum com os divinos, sua força ainda é maior. Há certos efeitos especiais que são encontrados só em etéreos. Desmonta. Você pode montar etéreos para receber fragmentos divinos que podem ser usados em matéria-prima para forjar itens novos. Reforjas com fragmentos especiais divinos para forjar etéreo. Diferente dos itens divinos, itens não podem ser forjados. Quero saber mais sobre. Aqui não fala. Beleza, então. Vou fechar o vídeo por aqui. Vou procurar saber o que é corromper os itens. Depois a gente explica melhor o que é. Beleza? Um abraço e até a próxima. Valeu.